fundamental a boa prática médica. Por isso eu peço aqui o apoio pela manutenção do veto número 54 para a realização do Revalida nas universidades públicas de qualidade. E com a certeza que a medicina do nosso país vai avançar sem médicos no nosso país, sem registro no Conselho Federal de Medicina. E quero pedir